Brasília, o presidente Jair Bolsonaro ironiza jantar da democracia e fala em loteamento de ministérios. Repórter Luciana Verdolin, com as últimas informações, o presidente ironizou o jantar que reuniu Lula e Geraldo Alckmin, não é? Ele foi bem irônico, Thiago. Foi durante a live nas redes sociais, tradicionalmente transmitida nas quintas-feiras. O presidente já está aqui em Brasília, vai passar o Natal com a família, depois segue para uma semana de descanso em Santa Catarina. O que, que ele disse sobre o jantar? Ele disse que um jantar que reúne pessoas, como os senadores Renan Calheiros, Omar Aziz, Randolfo Rodrigues e o ex-presidente Lula, boa coisa não pode sair dele, porque o cardápio seria fatiamento de carro aqui na administração federal. Segundo ainda o presidente, está todo mundo achando aí, muita gente pensa que se o ex-presidente Lula voltar ao poder, eles prometeriam aí reduzir, por exemplo, o preço dos combustíveis. E, de acordo com o presidente Jair Bolsonaro, isso poderia significar um problema ainda maior, porque a partir do momento que você interfere nos preços, corre o risco de faltar o produto no país. O presidente, ele fez as declarações durante a live que foi transmitida, inclusive, aqui no programa Os Pingos dos Is, da Jovem Pan. É isso, mas... No último domingo, você iria no jantar, deixa eu responder você não, tá? Você iria no jantar onde estivesse presente ali Renan Calheiros, Omar Aziz, Randolfo Rodrigues? Eu acho que não, né? Esse trio estava lá, assim como outras pessoas conhecidíssimas da política nacional, algumas já foram presos, inclusive, né? E, lógico, aquela pessoa famosíssima no mundo todo, né? O Lula patrocinando e falando em jantar da democracia. Tá na cara que o cardápio foi ministério fatiado, bancos oficiais como Caixa, Banco do Brasil, BNDES loteados, tá? Ministérios prometidos com o cardápio. É aquela história, né? O presidente está aqui, eu estou aqui, o Lula, você já sabe, e Dilma também, que eles foram. Quem eles, porventura, voltar ao poder um dia, vão levar para lá. Aí um trecho da live presencial, que foi transmitida inclusive ontem na nossa programação. Daqui a pouco a Luciana também volta de Brasília, e girando os nossos comentaristas, começando aqui por Amanda Klein e essa reação do presidente a esse jantar, Amanda. Bom dia, Tiago, Adriana, bom dia a todos os nossos telespectadores e ouvintes. Bom, em primeiro lugar, falta autoridade moral e falta olhar para o próprio umbigo, ou melhor, para o próprio quintal. O presidente Bolsonaro se elegeu com discurso antipolítica e antissistema em 2018 e hoje tem um centrão no coração do seu governo, Ciro Nogueira, na Casa Civil, Flávia Arruda, também em ministério no Palácio do Planalto, e se filiou ao PL, partido do Centrão, comandado por Valdemar Costa Neto, figurinha conhecida inclusive nas páginas policiais, porque já foi condenado pelo escândalo do Mensalão, preso, condenado a mais de 7 anos de cadeia. Então nós temos um presidente que hoje perdeu completamente qualquer autoridade, coerência, congruência para fazer esse tipo de discurso em relação ao PT, lotear cargos da administração federal, porque ele faz a mesma coisa. Inclusive, no governo dele, é que ganharam corpo as emendas do relator, que são uma forma de distribuição de dinheiro para apadrinhados, para aliados políticos do governo, na Câmara dos Deputados e no Senado, para aqueles que votarem a favor de projetos, medidas que são prioritárias, importantes para o governo. Esses recebem mais recursos para irrigar as suas bases, os seus redutos eleitorais. Portanto, o presidente Bolsonaro usa exatamente do mesmo método de toma lá, dá cá, e tem hoje os mesmos fiéis aliados, que aliás um dia já foram aliados do PT, tanto do ex-presidente Lula como da ex-presidente Dilma. Então, de fato, não há muito o que falar. O presidente Bolsonaro enfrenta um momento em que está contra as cordas, porque todas as pesquisas dos mais variados institutos mostram que ele está num distante segundo lugar na corrida eleitoral do ano que vem. Esse é um cenário sacramentado, consolidado? Claro que não. Ainda estamos longe das eleições, 10 meses, muita coisa ainda vai acontecer. Mas o seu governo está muito mal avaliado, ele está premido pelas circunstâncias, principalmente econômicas, derivadas da pandemia, e vai enfrentar um ano eleitoral muito difícil. Nesse momento, quem está em vantagem é o ex-presidente Lula. Aqui conosco nos estúdios, Ricardo Salles, as impressões sobre as falas do presidente ontem. Está na dele, Salles? Olha, eu discordo completamente do que disse a Amanda agora. Primeiro, porque Bolsonaro não loteou o governo, ao contrário do que fez o PT lá atrás. Não loteou.
Basta você ver que continuam comandando todos os ministérios e respectivos órgãos públicos pessoas indicadas por ele, presidente Bolsonaro. Ninguém recebeu ministério nenhum de porteira fechada, como fazia o PT. O PT, sim. Esse dava o Ministério A para o Partido B para fazer o que quisesse. Não há, não existe isso no governo Bolsonaro. Segundo, e isso também é muito importante, não há um único caso, vou repetir, não há um único caso de corrupção no governo. Se houver, e pode ser que haja, será punido duramente. Diferentemente dos casos do governo do PT, em que era toda semana um escândalo de corrupção diferente e um acobertamento diferente. Terceiro lugar, as emendas de relator foram criadas pelo Congresso. E foram criadas pelo Congresso justamente porque o Congresso queria comandar o orçamento, ou participar da distribuição do orçamento. E elas seguem um modelo legal, não tem nada a ver com mensalão. Mensalão era roubalheira, era pegar dinheiro, caixa 2 das empresas, desviar dinheiro, caixa 2 das empresas e botar no bolso de pessoas diretamente ligadas aos esquemas políticos. Se lá na ponta a emenda de relator foi executada através de um prefeito que superfaturou, isso não é problema do governo federal. A regra de distribuição segue o modelo criado pelo Congresso. Portanto, três posições que eu não concordo e não são absolutamente iguais.